Freud? Qual o movimento que eu gosto mais? Dá depoimento de ladrão? Gostoso! Gostou? A pipoca tá torrada. E o suco? Tá batendo o suco agora, né, Tia? E o suco tá gelado? Tá bom, seu tá bom mesmo. E a pipoca, e o filme? Eu já sei qual. Nossa. Desenhamento da tatuagem. Isso. Aí desenha tatuagem. Ah, o que você achou? Tem alguma coisa. Achei que legal fazer um no papel. Foi aqui roubaram, não? Ah?